Louvado seja o nome do Senhor. Amém? Nesta manhã, irmãos, nós vamos continuar a estudar o capítulo 4. Nós parámos no versículo 7, não foi? Gostaria que nós hoje fôssemos do 8 ao 11, pelo menos. Amém? E assim nós vamos estudando a Palavra do Senhor de uma forma uh, uh, ordenada, certo? De uma forma expositiva, estudando todo o texto bíblico. Lembrando aos irmãos que estamos a estudar sobre a perspectiva da santidade, mas não é um sermão temático, não temos feito sermões temáticos, mas sim uma série mais expositiva, indo versículo após versículo, entendendo o que a palavra do Senhor nos diz, contextualizando toda a carta. Amém? Uh, de Pedro, Primeira de Pedro ainda. 1 Pedro 4, 8. Diz-me: Sobretudo, tendo ardente amor uns para com os outros, porque o amor cobrirá a multidão de pecados, sendo hospitaleiros uns para com os outros, sem murmurações. Cada um administra aos outros o dom como recebeu, como bons dispenseiros da multiforme graça de Deus. Se alguém falar, fale segundo as palavras de Deus. Se alguém administrar, administra segundo o poder que Deus dá, para que em tudo Deus seja glorificado por Jesus Cristo, a quem pertence a glória e poder para tudo sempre. Amém. Vamos orar mais uma vez e clina a sua cabeça, Pai. No nome de Jesus te pedimos graça, sabedoria e misericórdia, para que possamos entender o texto e crescermos no conhecimento de quem Tu és. Guarda-nos, ó Deus, e dirige nos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Nós viemos a falar sobre a santidade, e neste parte da palavra, nós vemos que a palavra do Senhor diz, lembra -se como é que terminámos a semana passada, sobre ser sóbrios e vigilantes, sobre orarmos e, e conhecermos a doutrina bíblica, e agora diz para termos ardente amor uns para com os outros. Ah, talvez é, é, é difícil, irmãos, nós, nós termos este conceito deste amor entre os irmãos hoje. Sabe porque, irmãos? Ah, é, é difícil. Ontem eu estava a falar com os irmãos uh, da Igreja da igreja Americana lá em Clifton. E uh, alguns dos líderes, por causa de um assunto. Técnico, prático, de, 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 de trabalhos na igreja, mas, mas chegou o assunto, chegou lá. E nós temos uma, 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 uma noção fraca, fraca, me diria do que é a igreja. Fraca do que é a igreja. Nós somos tudo menos um modelo de igreja. Nós, hoje, hoje como igreja do Senhor, eu estou a falar da forma geral, mas nós também aqui, globámos a nós. Somos tudo menos um modelo de igreja. Nós somos uma, uma, uma geração fraca, egoísta, Isolada que se agrupa por razões pessoais, ok? Deixem-me por assim: nós temos uma noção, fomos criados e ensinados assim. Eu preguei sobre isto no domingo passado lá em Clifton. Nós fomos ensinados e pregados, e pregados, fomos ensinados assim desde pequenos em fazer coisas que sejam boas para nós. Você não manda os filhos à escola porque eles precisam de pertencer a uma comunidade. Você manda por duas razões. Ou porque é obrigado pelo governo, espero que não tenha sido essa razão, mas porque você espera que os seus filhos na escola vão trazer qualquer coisa boa para eles. Anos mais tarde, você espera que o seu filho case com a pessoa, ou a sua filha, com a pessoa que vai fazer ou o seu filho ou a sua filha feliz. Você não está minimamente preocupado com os outros. E a criança, você foi ensinado assim, você cresceu assim. Você foi trabalhar dedicar uma profissão que desse dinheiro para si, que fosse boa para si, então, minimamente incomodado com o patrão, ou qual é o benefício que traz para a sociedade e eu fazer, uh, uh, imagino falar no que faz telha, não? Eu não fui minimamente ensinado que fazer telha é uma coisa boa porque a briga é da chuva, não, De fazer telha é um negócio que vai dar dinheiro, porque se não der dinheiro e a pessoa não for rica, vais fazer outra coisa, vais procurar outra coisa. Nós estamos sido ensinados todos assim, chegámos ao Evangelho com esta carga de pensamento, e sabe qual é o problema para quebrar isto? É que a igreja não tem sido nos últimos séculos igreja. Séculos Igreja. Mas sim o clube onde você vai buscar qualquer coisa, vai fazer mais qualquer coisa, você vai entregar nada, você vai receber qualquer coisa, você vai tirar um partido qualquer, vai ser bom para mim. Uma vez eu tive uma pessoa que veio ao culto e disse que foi. Essa pessoa deixou, deixou de congregar conosco porque ia embora para casa vazio. Vazia. Eu vou embora vazia. O problema dela. Eu não fui cheia para casa. Não sei, a gente tem café, tem bolos. Talvez ela não gostava do café e dos bolos. Não sei o que aquela espera e cheia de quê. A gente faz uh, lombo. mais <laughs> O irmão faz o porco, lá o maravilha O irmão, o irmão Silveiro faz bacalhau Não, é? não então é a esposa São os dois uma só carne E é? a irmã ia vazia para casa não, Acho que não tinha nada que lhe agradava não, porque é que eu Estou a para a brincadeira para que você entenda A igreja não é o sítio onde você vem buscar, encher de qualquer coisa É o sítio onde você vem dar, bem se entregar bem louvar, bem adorar A igreja é só a igreja Porque existe um grupo de pessoas Que são família em Cristo Ou deviam de ser E nós temos um conceito vazio disto, irmãos e não precisa de apontar para a igreja dos outros para ser assim. Nós temos um conceito vazio disso. Nós encontramos-nos uma vez, duas vezes por semana. Irmãos, que atrasado estava a falar com uma pessoa que disse assim. A pessoa disse assim: Ah, o ah, um novo convertido disse que ia começar a escolher ou vim ao culto um dia ou vim ao outro, duas vezes por semana é muito. E a pessoa que me telefonou e que me falou comigo disse que estava preocupada por causa do conceito de que a pessoa acha que um dia ou outro, dois é muito. E disse: Pois é, o problema é disso. É que nós como Igreja não somos o que devíamos de ser porque a Igreja do primeiro século estava junto a todos os dias e comiam juntos todos os dias. Porque que as pessoas escolhem quem chega? Irmão, escuta lá uma coisa. Se você está aqui há séculos, há muito tempo na Igreja, anos, você vem duas vezes. Porque é que aquele que é convertido de novo tem que vir duas vezes com você que já está aqui há tanto tempo? Eu já posso ir só uma? Se Você vem duas vezes por semana ao culto? Eu estava a falar que a gente aqui nem tem duas vezes por semana. Mas se tivesse duas vezes por semana, eu estou falando no normal até duas vezes por semana. A pessoa chega e diz, porquê é que eu ia ir duas vezes por semana? Eles estão lá há tanto tempo, eles vão duas vezes, eu não vou tanto comer, eu vou menos um pouco. Vou só uma. Eu disse à pessoa, esse é o problema. O problema não é quem chegou e tem a noção de que não precisa de tanto culto. É que nós que estamos não entendemos que precisamos de tanto culto. Nós temos pouco culto. Nós temos para o porque nós não temos o que o versículo diz aqui: ardente amor uns para com os outros. Era preciso ter ardente amor. Era preciso a gente amar verdadeiramente. A gente só consegue estar juntos. Quer dizer, eu vou comparar ardente amor a uma forma paupérrima aqui, mas vou tentar dar um jeito aqui, de você entender. Você lembra do tempo que você começou a namorar? Você só queria estar com a pessoa. Aquela ansiedade, aquela loucura. Aquele desejo de estar com a pessoa. Você ah, mas é paixão, irmãos. É bem uns hinos, uns anos atrás muito criticados, porque dizia, uh, tinha um hino inclusive, dizia que estou apaixonado cada vez mais por ti, oh Deus, isso é uma coisa do género, e a gente está, a palavra paixão está errada aqui, está mal colocada, não devia testar, o hino é meio irético o outro tem não sei o quê, não acha correto, não sei o quê, eu não estou aqui a defender nem a letra do hino, tampouco, muito menos o grupo que o canta, de longe que estou, não concordo também, não sei se a palavra paixão é a palavra certa. Vapor, porque a paixão é um sentimento que vem e vai, amor é que é o que fica. Eu não estou, sinceramente, eu não quero saber se para nada agora podemos falar sobre isso outro dia. Hoje não é o assunto. O que eu quero chamar a atenção é que aquele sentimento, aquele desejo ardente, amor ardente, um desejo ardente, profundo, que não vem e vai, mas que fica, que permanece, que aumenta de estar junto, de igreja a ser igreja. Jesus disse isso: sereis conhecidos pelo amor com que vos amares uns aos outros. Irmãos, nós estamos longe longe de ser isso. Irmãos, ele fala contra mim e às vezes eu, eu, eu fico a pensar há quanto tempo eu não ligo aquele irmão? e é melhor dar uma chamada. Já não falo com ele há muito tempo. Isso é, isso é amor ardente, irmãos? Isso é. é, é irmão, é quase obrigação. Ah, oh, pastor, a tenho que falar com as pessoas. Então eu pego no telefone. Eu faço com gosto, eu falo com a pessoa com gosto. Mas não é um ardente amor. É uma coisa muito disfarçada. É uma coisa muito diluída em água. Irmãos, não queria colocar, não queria colocar ninguém num, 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 num ponto complicado, mas pense: está a chegar o fim do ano, quantas vezes você este ano, quanto tempo do seu ano você passou em comunhão com um, dois, três membros da igreja? Em comunhão, quanto tempo? Se você dividisse o seu tempo, não sei quantos dias, vezes não sei quantas horas, o seu dia todo, o seu ano todo, agora, ter desse tempo todo, quantas horas você passou em comunhão verdadeira, íntima com o seu irmão, e quantas você passou em comunhão com muitas outras coisas? Com muitas outras coisas. Você vai chegar à conclusão que realmente não há ardente amor. Uma das marcas de santidade. E uma das necessidades do ardente amor, ou melhor, pondo de outra maneira, a necessidade de nós termos ardente amor e que temos comunhões com os outros, é porque nós, ao contrário do mundo, procuramos vidas santas. E quando nos juntamos, é por isso que tem a ver com santidade. Quando nos juntamos, nós nos fortalecemos uns aos outros, porque todos temos em comum a necessidade, o desejo de viver uma vida santa. É tão complicado isto, irmãos. Você não imagina o quanto eu me alegro? Você pode pensar que é mentira. Eu me alegro quando eu sei que um irmão e um outro irmão, uma irmã, uma outra irmã, ou não sei quem, se juntou para uma coisa qualquer. E eu me alegro. Aí ah, eu não fico muito preocupado se você falar mal de mim. a sério, eu não fico preocupado, eu não estou para falar mal. Ah, o irmão está no cochicho no telefone com o outro, está a falar mal do pastor. Ah, oh, deixa eu falar, irmão, que ele defenda o senhor, o que aconteceu com o exército, que você falou? Ah, se tiver mal, eu quero lá saber, eu falo, falo de mim. O outro dizia, fala de mim bem ou mal, o que importa é falar. Não, não é isso, caso, irmão, eu não estou preocupado. Eu não estou preocupado com isso. Eu, eu me alegro, irmão, ter em comunhão com o outro. Um decidiu visitar o outro, decidiu conversar, decidiu sair. Se... Cuidado, não é que você vai, mas que você... se você estiver neste espírito, não há problema onde é que você vai, porque você não vai a, a si tirado. Mas essa ardente, esse desejo, essa comunhão. Eu vou dizer o que é que às vezes acontece. É um irmão ter afinidade com o outro. Isso não significa nada. Porque você tem amigos. No mundo tem pessoas que você vê e diz assim: 'Ei, pá, que soldados que eu tenho'. E a pessoa nem é crente. Cuidado com esse caminho também. Eu não tô a falar aquela pessoa que você gosta, porque às vezes tem uma pessoa na igreja que a gente gosta, já tem uma afinidade. O pastor não pode, né? Engana o seu. Sou humano com você, não? Claro que a gente tem afinidade por uns e não tem, não tem tanta por outros. Tem ama a todos. Tem que amar, mandamento. Mas às vezes não é, eu não vou mentir. Ah, irmãos, eu amo todos vocês por igual. Até ah, aqueles que. é? Irmão, a minha esposa é membro da igreja. Eu amo um bocadinho mais a ela, não, irmão? Vocês perdoam isso? E os meus filhos são as crianças da igreja mais bonitas, irmãos. É? São meus filhos, é? são membros da igreja. Claro! É assim. é? Tem que ser, né? Não, não, mas o meu caso é, irmão, fique quieto. É. É? E esse... Oh, esse... Não é? Claro, amados. Mas tem esse ardente amor em que nos deveria levar a estarmos juntos, irmãos. Parece quase aquela pregação das 10 acusações contra a igreja, né? lá do Paul Washer. Mas, irmãos, é... Vai descolar. as 10 acusações contra a, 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 a igreja, irmãos, esta, esta é grave. E eu me sinto parte dela. Nós temos muita dificuldade com esta área. Nós não passamos tempo juntos, nós não temos comunhão, nós não temos ardente amor. Nós vimos a igreja com o intuito de receber e nós procuramos locais onde nós nos sentimos bem. Irmãos, eu noto isso até quando eu não estou no culto. Se eu sair, irmãos, é um problema. E sabe o que é que eu penso? Irmãos, e vocês sabem que eu sou muito pouco, já sei muito. Hoje, hoje eu cheguei à conclusão que não, não era um bom caminho que eu estava a tomar. Isso muito é né conferência, coisas assim. Hoje vocês já perceberam que eu não, não, não estou a fazer isso. Mas por outro lado, meus amados, eu fico às vezes a me a mim próprio, quando isso acontece e eu não estou, e o culto não, não acontece, ou o culto não é a mesma coisa, eu fico a perguntar e que eu nunca, nunca fui falar, nunca falei com quem ficou na responsabilidade, ou na direção, nem nada. Sabe qual é a minha preocupação? É que aqueles que vão à igreja vão pelo quê? Deus está? Ou não? Uns e outros estão? Ou não? Então escute. Nós sabemos o caso. Eu não estou aqui a apontar dedos. Não? Já aconteceu até no nosso, entre nós. De uma pessoa ir embora e um monte de gente ir embora. Eu fico a pensar. As pessoas estavam ali vir porquê? As pessoas vieram por vir ou porquê? O pastor morre, a igreja fecha. As pessoas estão lá quê? O que é que levou o povo a congregar? quanto encontra isso nas escrituras, em Atos dos Apóstolos. Pedro foi preso, a igreja fechou. Foi. Troférias, foi. A igreja reuniu em oração para ele ser liberto. Nem acreditaram muito quando abatou a porta já não ele. Não é? Mas é o que eles fizeram? Estavam juntos. O que sustentava a igreja não era Pedro. Não é? Porque o Pedro não é Papa nenhum, não, é? não era Pedro nenhum. Pedro estava preso, a igreja juntou para orar. O que sustentava a igreja era Deus. A união estava entre os irmãos. A comunhão existia. Mas ficou cada um em sua casa a orar. Não estavam juntos a orar, não era. É? Quando veio à porta, foi lá a menina e disseram Oh, não é ela, é um espírito. A igreja, meia... meia. É? é o espírito dele que está aí à porta. Mas não foi isso? Não é que nós é é é estávamos juntos, irmãos? Mas esse ardente amor... Irmão, estamos a chegar ao fim do ano. Faça uma reflexão sobre isso. Pense que comunhão um você tem com os irmãos, que tempo você passa verdadeiramente com os irmãos, quanto é que você se entrega? Quanto é que você... O que é que você fez por um irmão? E por quantos fez e quanto tempo durou? Às vezes a gente se entusiasma, vamos fazer não sei o quê por fulano, vamos fazer não sei o quê. Aí acabou, passa pouco tempo, morre. Quanto tempo nós temos nisto, irmãos? Nós precisamos nos aplicar a isto. Diz a palavra assim: sendo hospitaleiros uns para com os outros, sem murmurações. Eu não posso evitar eu contar o episódio do hospitaleiro, não né? é? Um irmão foi para o hospital e no deculto seguinte o irmão ficou muito indignado e pregou e disse, irmãos, a nossa irmã esteve no hospital e ninguém apareceu lá. E a palavra dos de senhores para nós sermos hospitaleiros. É, irmãos. Por acaso, o conceito que ele acaba de dizer, o irmão lá que errou, foi no, no versículo com o... O ser hospitaleiro, no sentido de visitar no hospital, está no versículo anterior. Tendo ardido a tabarela, errou, foi no que leu. É? O versículo que ele mencionou. Claro que a hospitalidade aqui é receber a pessoa, né? O conceito está no mesmo, né? O irmão é que errou, achou que o hospital era do hospital e yeah, é, eu sei, mas foi engraçado de qualquer maneira, também não estou aqui a criticar o irmão já partiu para o senhor e não estou nem a criticar o, o irmão é brincadeira, mas, não, a maioria não sabe quem é mas o, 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 na verdade o que ele falou está certo ele só errou foi no, no, na expressão do texto bíblico mas o que ele falou está certo irmãos, visitar receber em casa sem murmurações sem murmurações ter prazer em estar com os irmãos em Cristo ter alegria Estar satisfeito. Irmão. Nós estamos tão longe disto, irmãos. Pense nisto, nestas coisas. Hospitaleiros uns para com os outros, ter prazer em estar uns com os outros, ter alegria de receber em nossa casa, ter comunhão. Explique irmão, explique uma coisa. Você diz que eu, eu sirvo a Deus. O, o, que, é, o que é isso? O, o que é que significa servir a Deus? O, o que é que você tem em mente quando você diz eu sirvo a Deus? Você ora? Você lê a palavra? O que é que eu sirvo a Deus? Como é que eu sirvo a Deus? Servindo o meu irmão. Orar e ler a palavra, irmão, é a obrigação de tudo que serve. Mas não é serviço. Serviço é literalmente servir alguém, cuidar de alguém, fazer alguma coisa por alguém, física. Material, claro, evidente, que se note. Não que se note para a glória dele, mas que se note para a glória do Senhor. Não é o que diz o texto? Para quem? Para que Deus seja glorificado por Jesus Cristo, a é quem pertence a glória e o poder para todo sempre. Administrar, servir, entregar pelos outros, fazer alguma coisa por alguém. Não para a minha glória, não para que ninguém saiba, não para que se note, mas um serviço, uma dedicação aos irmãos, primeiro, primeiro, aos domésticos na fé. Primeiro aos domésticos na fé, irmãos, nós somos capazes. Jesus criticou os judeus por isso, Diz que eles faziam coisas para converter um prosélito para pegar, não falar e fazer de um judeu. Nós fazemos coisas absurdas, irmãos, que não cabem na cabeça de bicho nenhum para tentar trazer uma alma para a igreja. A gente até engana a pessoa, inventou uma coisa qualquer para enganar até a pessoa, traz a pessoa até o engano e a pessoa chega se ela não vir um amor verdadeiro dos irmãos a pessoa nunca se vai converter senão não Daniel, quem os não vai converter aqui porque a maneira de Deus ver que somos nós, que nós somos discípulos é pela maneira que nós nos amamos e então tomamos cultivar isso primeiro vamos trabalhar nisso primeiro vamos dedicar isso primeiro Primeira forma como nós lidamos uns com os outros, a comunhão que nós temos, o que nós fazemos, eu estou a falar contra mim, irmãos. Eu preciso melhorar muito nessa área, mas se nós não pregarmos sobre ela, não ensinarmos sobre ela e não entendermos que estamos mal, nós nunca vamos ratificar. Esta não é uma área, irmãos, que dá para passar na, mão, na cabeça de ninguém, porque nós estamos longe de ser isto, todos nós. Eu estou como o Paulo dos Pecadores eu o principal, estamos longe. Ser isto. E não há crentes, irmãos, hoje na igreja, que conseguem não ter isto dentro de um irmão, mas ter custo fora. Há pessoas na igreja hoje que a pessoa de confiança, ou amigo da pessoa, não é um cristão. Eu não sou horrível, isso é abominação aos olhos do Senhor. É abominável. mas escute uma coisa. Não diria nós aqui porque não sei e deixo que eu sigo com Deus. Mas penso numa é segunda coisa. Aquele crente que vem de vez em quando ao culto, vem e vai logo embora. Aqui talvez não temos, mas aqui não temos. E depois que entra e vai logo embora. Essa pessoa não terá amigos? Se os amigos estão na igreja, a pessoa vai ficar aqui. Vai ficar a conversar, nem que seja no final, dois minutos ou coisa. Oh, liga-me depois, eu vou falar contigo depois. Tá? A pessoa entrou e saiu. Os amigos dessa pessoa. Essa pessoa não tem amigos? Tem, só que não estou na igreja. Porquê? Por culpa de quem? De Deus? Não, por culpa da igreja. Porque a igreja é que não despertou isso. Eu fico muito incomodado, mas eu fico muito contente com quem entra na porta. Uh, aleluia. Pode ser que este fique. Sou humano como os outros, gosto de ver. Mas isso nunca pode impedir a nossa visão de vermos quem cá está. Quem está cá. Os que ficam, os que permanecem, os que estão, os que voltam. Esses é que são meus irmãos. Aquele que entrou pela porta, eu não escuta uma coisa, mas não, não fica escandalizado comigo. Aquele que está, se um está pela porta hoje, ele pode ou não tornar-se um irmão meu, eu não sei isso. Sei, não sei, sei se ele volta, não sei. Devo tratar bem, devo receber bem, claro, lógico. É mandamento do Senhor ir e pregar a todos. Imagina, ir e pregar, imagina os que entraram. Mas os que estão, esses são irmãos. Os outros podem não ser. Quem é que eu tenho que tratar melhor, primeiro? Quem é que eu tenho que cuidar mais? Como é que eu tenho que fazer? Tenho que receber bem a visita? Claro, irmão. Claro, lógico. Mas como é? quem é que eu tenho que tratar bem primeiro? Quem é que eu tenho que cuidar mais? Quem é que eu tenho que buscar mais? Isto não significa que aquele que é bebê na fé não precisa de mais cuidado e mais cuidado com a doutrina. E aquele que é sólido tem que se manter. O que eu estou a tentar mostrar aqui, irmãos, há uma divisão muito grande entre aquele que entrou hoje, precisa dos nossos cuidados, da nossa atenção, precisa ser recebido bem, precisa de entender que Cristo está verdadeiramente entre vós, diz a Escritura. Mas aquele que já cá está, você que tem mais que seis meses de crente. Toda a gente aqui tem mais. Que seis meses de crédito Irmão, é para você criar essa solidariedade entre os irmãos, essa união, essa força, essa coesão. Não estou a esperar que o pastor vá fazer isso, irmão, sinceramente. Crie você, busque uns com os outros. Faça essa, essa coisa sólida. Fortaleça-os aos outros, irmãos. Não é que eu não tenho a obrigação de o fazer, mas entenda, amados, que eu também sou parte com vocês, também preciso com vocês. Vamos fortalecer uns aos outros. Vamos construir toda a semana para que no domingo, quando o visitante chega, nós, não só, com um só espírito, mas só mente em Cristo, possamos receber o visitante de uma forma maravilhosa, porque toda a semana nós cuidamos uns dos outros. Às vezes o visitante entra na porta, mas acontece muito, gente. Acontece muito. O visitante entra na porta e vai alguém receber bem. E fica o um sentimento de que durante a do, do, que, ah, talvez então, se mais atenção àquilo do com o do, do, do outro, do que ao ciclano, do que a mim, do que não sei o quê. Irmãos, construa durante a semana. Construa durante a semana. Eu não entendo que eu estou a dar recados a ninguém, estou a falar o que é, o, o que a palavra diz. Construa você. Em vez de, ah, o pastor foi falar com o ciclano lá, ficou lá com o falar, mas comigo não falou. Irmão, por favor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, irmão. Você tem mais de seis meses de crente, construa você. Cresça. desenvolva, Crie as coisas. Já tem idade espiritual para fazer. Passa a semana a construir. A edificar uns aos outros. A solidificar. Vamos ter que terminar. Só está-me dito. Passa a semana a criar isso. Para que seja você, quando visitante Pedro, juntos, como uma somente em Cristo receber a pessoa e a pessoa possa ver o amor de Deus mas nós não pensámos a semana assim irmãos eu não passo a semana assim eu estou a falar contra mim também e é por isso que nós temos depois aquela divergência e aquela dificuldade em receber alguém e que a pessoa irmãos às vezes vem e vai embora e que a pessoa vai embora porque não encontrou Cristo aqui encontrou o nome de Cristo em muito lugar mas às vezes não encontrou Cristo entre nós não encontrou o verdadeiro amor eu não estou tão incomodado, irmãos, em trabalhar com a ganhar almas. Porque estou muito mais empenhado em construir aqui dentro. E nós estamos longe de sermos isto que eu estou a dizer. E que a Escritura nos diz. E eu estou longe. dedicar nos verdadeiramente uns aos outros. Durante a semana. Eu estou a dizer durante a semana porque normalmente o visitante vem ao domingo. E ao domingo, ou no dia que o visitante vem... Nós estamos fortes o suficiente, uns com os outros, para que a pessoa seja recebida verdadeiramente. Construa. -te. Construa. Desemboba. Assim, mas é tão difícil, porque a gente, a gente liga para um e o um não está, está, está de conversar, a gente fala com o outro, eh, eu vou fechar-me outro para tomar café. Ora, oh, irmãos, vão bem a falar disso comigo, tá? porque eu tenho muitas histórias para lhe contar. Muitas histórias para lhe contar. Mas não pare incessantemente... De buscar, de buscar, construir um corpo coeso. De servir os outros. Passe tempo com os outros. Para de passar tempo com coisas do mundo. De passar tempo com de passar tempo com o mundo. Entenda, irmão, que não importa quão chegado da família for, se ele não for salto pelo sangue de Cristo, ele é um filho do diabo, não tem nada a ver consigo. Se eu gosto, não gosto. Irmão. É igual com a você, não gosto. Irmão, qualquer um que não foi lavado e remido pelo sangue de Jesus, ele não é seu irmão em Cristo. Você não vai passar a eternidade com ele. Você conhece, você não vai testemunhar de Cristo ao mundo. Você tem que testemunhar a ele. E como é que você testemunha a ele tendo, sendo forte em Cristo com a sua igreja, com o seu irmão em Cristo? Se você está a pensar que eu estou a pôr o valor do, do, da família em Cristo mais do que a família de carne, não penso que estou a pôr. Estou a pôr. Não fico nem para casa a pensar. que Acha que eu que disse isso? Eu não estou. Eu não é a acha. É mesmo. É mesmo, porque a sua família em Cristo, ela abala mais que a sua família de sangue. Porque a sua família em Cristo foi cobrada pelo sangue de Cristo, não é pelo sangue que lhe corre nas veias. É pelo sangue de Cristo. E é isso que nós precisamos fazer. Fortalecer-nos uns aos outros. Desenvolver-nos uns aos outros. Para que o Senhor possa verdadeiramente habitar entre nós. E nós iremos impactar o mundo assim. Assim sim. Assim que é chegar, fica. Quem for chamado, à salvação fica. Quem verdadeiramente... Vier, porque Deus trouxe, vai ficar, porque vai haver Cristo verdadeiramente entre nós. Não importa se tem um templo bonito, se, se cantou bem, se pregou bonito, importa é que verdadeiramente Cristo seja entre nós. Vamos orar, Pai. Ajuda-nos, ó oh Deus. Temos a recorde das nossas vidas e ajuda-nos. Perdoa-nos de não sermos aquilo que tu desenhaste e estabeleceste para nós. Mas, Senhor, querendo na tua misericórdia e graça, te peço, Senhor, que, através das palavras pregadas nesta manhã, em mim e nos meus irmãos, possa haver uma mudança. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Glória a Deus.